Aí pessoal, esse é o resultado da build com as keycaps que vocês escolheram. Eu achei que ficou bem maneiro. Ela tem esse padrão de verde mais escuro, tem um padrão de verde mais claro também, mas são poucas teclas. Então eu preferi deixar todo nesse tom de verde e onde podia ser branco eu deixei branco. O que vocês acharam do resultado? Ficou maneiro? Vou deixar um typing test agora para vocês verem como é que ficou o som do teclado e a minha digitação nele.